Vamos lá, upzinho MPI, ronquinho ficou da hora. Chama que chama, moleque. Hard cut, você viu? Vou mostrar o launch control agora. Vamos lá, segura o carro no freio de mão, acelera tudo, solta. Ihu! Ihu! Esse é o Up MPI com o remap do Benga TV, moleque. Da hora, moleque. O primeiro MPIzinho tá finalizado, chama que chama. O que vai mudar aqui é o hard cut, é o pipoco que não tem no outro porque não tem o remap. Mas só o difusor vale muito a pena. Seria esse assim, ó. Seria exatamente esse ronco. Agora esse... Isso aí é o remap, né? Isso aí é o remap do Benga. Salve, salve, bengados e bengadores, beleza? Bora pra mais um vídeo na oficina do Benga TV que mexe em Golf, mexe em Jetta, mexe em Up TSI, mexe em Up MPI. Hoje vamos fazer 3 upzinhos MPI no mesmo dia, eu vou filmar tudo pra vocês. Começando esse aqui que já chega com escapamento bonitinho, estilo GTI, já tem a configuração de escape, então vai receber somente, tá tirando, o remap muda da água pro vinho. Vamos colocar o remapzinho aqui com pipoco, dando os pipoquinhos da hora, hard cut. Então já tem remap, já tem a configuração de escapamento. Vamos fazer mais 2 up MPI. Temos aqui o MPIzinho branco que vai receber o difusor de escapamento e o remap, que foi denominado de Stage 1 na oficina do Benga TV. A oficina do Benga TV lançou Stage 1, lançou Stage 2, onde entra o downpipe, e está lançando Stage 3, que é a fase do MPI Turbo. Por isso que a gente faz a roda MPI mesmo, porque tem cliente, rapaziada. Tem muita gente que fala que não compensa o remap no carro aspirado e etc. Mas falo pra vocês que compensa. E aí vai finalizar no terceiro up MPI, que vai fazer somente o difusor. E aí é legal pra gente mostrar as diferenças do hard cut, controle de largada, pipoco no up MPI. Você, dono de 1.0 aspirado, 1.0 3 cilindros, dono de MPI, você precisa estar aqui na oficina do Benga TV, fechou? Estamos em Campinas, na Avenida Anton von Zuben, 2453, e o número para agendar é o 19999823239. Tá passando na tela e eu vou deixar também o link fixado nos comentários para você chamar e agendar o remap, difusor, downpipe, colocar turbina no Up MPI, é possível. A partir de hoje é possível com o Benga TV, fechou? Vamos começar mais um dia de trampo em cima dos upzinhos MPI. Vamos lá, temos a potência original no etanol, 78 no motor, 66 cavalos na roda, vou chamar a rainha do MPI. Tá certo essa potência, mozão? Perfeito, dentro do padrão do original que a gente está acostumado a ver aqui no dinamômetro. Agora vamos subir pelo menos 7 a 10 cavalos de potência, colocar o pipoco, porque o cliente quer pipoco, e vocês vão ver um resultado muito bom no Vale MPI. a pena o remap do MPI? MPI? Vale muito a pena, principalmente por tirar aquele delay do acelerador. Zé Ruela que fala que não vale a pena. Com certeza vale. Com certeza, vambora. Upzinho MPI, então tá plugado o aparelhinho e a partir de agora entra algo em que você não vê, mas você sente, você escuta e a gente já vai mostrar os resultados pra vocês. E tô aqui, ó, de dentro do MPI, já plugamos o nosso aparelho do remap na entrada OBD do carro, junto com a entrada USB do computador, e aqui a gente vai passar o mapa. Eu vou mostrar pra vocês como que funciona. A gente seleciona Volkswagen Up MPI, identificar o carro, ele vai dar OK. E aí a gente tem uma pasta aqui no computador onde a gente guarda o arquivo original do cliente. Então quando o cliente quiser voltar o carro original, é só trazer o carro aqui na loja, que a gente volta o original a hora que ele quiser. E a gente tem também aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Esse é o outro MPI, MPIzinho em ponteira dupla, o Plínio salvou assim a pasta dele. MPI Flex com POPs. E só isso, gente, milagre tá feito, a mágica tá feita. Vamos esperar aqui mais ou menos uns 15 minutinhos e assim que completar a leitura do arquivo, esse
MPI já vai estar com o remap do Benga TV. E aqui a gente tem o resultado final do primeiro Up MPI do vídeo, que está abastecido no etanol. Mediu 78 cavalos no motor, tá indo embora com 87 cavalos no motor. 9 cavalinhos de ganho aí para esse MPI. Aqui, ó, o gráfico de potência também ficou muito melhor, ó. Em alta tem um fôlego maior, em baixa tiramos o delay do acelerador. Tenho certeza que ele vai ficar muito feliz com o resultado. E o primeiro Up MPI do vídeo colocou o pipoco normal. O segundo Up MPI que vai colocar remap colocou pipoco infinito. Então vocês vão ver a diferença e aí você, dono de MPI, decide. Se você quer o pipoco normal, que ele vai dar uns 3, 4 segundos de pipoco e para. Se você quiser que ele dê mais pipoco, você dá uma bombada no acelerador, igual eu mostrei no vídeo aí, o upzinho pipocando. Ele dá uns pipoco, para, depois volta a pipocar. Isso aí sou eu bombando no acelerador. O próximo Up é só deixar o giro alto e soltar o pé. Aí ele vem, tá, infinito, o nome disso tudo, pipoco infinito. Primeiro tá finalizado, vamos testar na rua e depois já tem mais remap de Up MPI. Vamos lá, upzinho MPI, ronquinho ficou da hora. Chama que chama, moleque. Hard cut, você viu? Eu gosto muito desses MPI, meu irmão. Quero ver minha oficina entupida de upzinho MPI, porque esse carro é da hora. Chama, fi. Ronquinho da hora pelo difusor de escapamento. Vamos lá, vou mostrar o launch control agora. Vamos lá, segura o carro no freio de mão, acelera tudo, solta. Ihu! Ihu! Esse é o Up MPI com o remap do Benga TV, moleque. Da hora, moleque. O primeiro MPIzinho tá finalizado, chama que chama. Vamos lá, esse aqui é o Up MPI que vai fazer somente o difusor. A configuração que a gente fez no upzinho branco, na correria a gente não conseguiu mostrar. Mas tem esse aqui então pra gente mostrar e entender a ideia do difusor. No Up MPI sai bastante preso no próprio catalisador, porque como é aspirado acaba roncando um pouco mais alto por não ter a turbina ali meio que abafando o ronco. Então só o difusor aqui no catalisador já fica com um ronco cabuloso, igual vocês viram aí no dinamômetro. A única diferença é que não vai dar os pipocos. E aí fechou, tem um abafadorzinho original de todos os Up MPI. TSI vem somente com um abafador que acaba segurando bem. Fechou, é ronco original, mesmo ronco original do Up MPI. Para você que tem MPIzinho, pode vir que essa configuração é consagrada na nossa oficina. É o que mais sai tranquilamente aí na linha 1.0 MPI. Temos a potência do Up MPI original, 84 no motor. E aí temos agora aqui já passando o mapinha do Up MPI. Isso aqui vai ser com um pipoco infinito. O carro fica pipocando, você não precisa fazer nada, ó. Olha o meu pé. Mais ou menos ele para.
pipoco infinito. Isso aqui a gente tem pro Up MPI e pro Up TSI, fechou? Esse pipoco é insano, mano, é muito louco. E aí é da hora porque o carro tem difusor. Então fecha o difusor, o carro não vai pipocar, não vai ficar essa barulheira o tempo todo. Essa barulheira vai ser somente com o difusor aberto, porque o abafador é original, quer ver? Ó, se liga só. Agora eu vou acelerar com o difusor fechado. Ó, se liga, o carro tá acelerando sem barulho nenhum praticamente. Soltei. Cadê o pipoco? Não tem mais pipoco. Vou abrir o difusor. Vou fechar o difusor. Abri o difusor. Essa configuração é monstro, irmão. Chama que chama. Vamos ver a potência do MPI. Upzinho MPI finalizado. Esse up aqui já veio bem nascido, mediu muito bem original, 84 cavalos no motor. A gente está acostumado a ver aí no máximo 82 no motor original, então ele já veio uns 2 cavalinhos a mais e tá indo embora agora com 94 cavalos no motor. A aceleração também diminuiu, o cliente vai sentir bastante diferença. Agora o tio Benga vai testar, pipoco infinito, vamos ver. De dentro do Up MPI com 94 cavalinhos, igual a Sati falou aí, o carro rendeu até uma potência maior, tanto no remap quanto original. E é sempre assim, né? A gente segue esse padrão e vê esse padrão sempre. Quando o carro dá um pouquinho acima do que tem que dar original, ele sempre vem um pouquinho acima do que tem que vir no remap. Ficou filezinho, é um Up muito novo, tá, rapaziada? É o Up com facelift, o interior todo atualizado. Então, pra quem não conhece de Up, não vê o carro andando, parece tranquilamente um Upzinho TSI, porque o interior é igualzinho, mas muda na potência e o ronco característico do Up MPI. Esse ronquinho do aspirado com o difusor é muito daorinha, cara. Olha só, ronquinho gostoso, enjoou, já era, desligou. Tá com silêncio de novo. O Upzinho preto tava fazendo só difusor. O Fafá, o nosso mecânico, acabou testando, liberou o cliente, não conseguiu filmar o resultado. Mas no geral o resultado num Up MPI só difusor é esse aqui que você tá ouvindo, ó. O ronquinho que eu mostrei andando. O que vai mudar aqui é o hard cut, é o pipoco que não tem no outro porque não tem o remap. Mas só o difusor vale muito a pena. Seria esse assim, ó. Seria exatamente esse ronco. Agora isso aí é o remap, né? Isso aí é o remap do Benga, fechou? Vamos finalizando mais um vídeo no YouTube. Motor MPI é com o Benga TV, tanto aspirado ou turbo. Quer turbinar, a gente turbina. Quer fazer o remap no aspirado, a gente faz. Quer fazer só difusor, a gente faz. Intake, tem tudo. Só não deixa o seu MPI original, traz pro Benga TV, fechou? Aquele abraço, bengados e bengadoras.